Fala aí gente, mais um vídeo aqui no canal do Raptor Studios e um vídeo muito especial, pessoal. No vídeo de hoje é simplesmente o um especial de 17 mil inscritos, gente muito obrigado, cara. Eu tinha batido essa meta fazer um tempinho, eu só tô trazendo esse unboxing review agora porque tipo eu tava tipo planejando, será que vai ser isso aqui ou não, né? Então isso que demorou um pouquinho, mas enfim, pessoal. Muito obrigado mesmo, cara. Eu fico sem palavras, né? Vocês são incríveis, cara. Vocês me tratam com muito carinho e etc. E tipo, eu fico até tímido de vez em quando. Muito obrigado mesmo, pessoal. Vocês são incríveis. Eu fico até sem palavras. E é isso aí, gente. O boxing review desse desse toy aqui maravilhoso que quando chegou no Brasil o preço ficou astronômico né poucas pessoas pegaram estou muito feliz né que é um dino especial que esse aqui é o dino do 17 mil inscritos do canal muito obrigado mesmo pessoal e é isso aí gente né como vocês já viram é aquele pack do Astro -se Rápido que quando chegou no Brasil o preço estava astronômico né e para a galerinha que sempre perguntar, quantos quanto que você pagou nos dinos esse pack saiu super barato, pessoal. Ele saiu por 110 reais. 110 reais, eu repito. Esse pack do associado Saiu por 110 reais. Pessoal, é muito barato. Foi uma baita aquisição. Porque esse pack, quando chegou no Brasil, era 400 no mínimo. E em lojas, tipo loja física, essas coisas, ele era 300, né? Então foi uma baita aquisição. Eu estou muito feliz, né? Um Dino que vai aparecer muito no versão Brinquedo E é isso aí, gente. Muito obrigado pelos 17 mil inscritos e bora abrir o brinquedão aqui, né? A criançona aqui, né? Eu já eu já vou ser bem sincero aqui. Ele veio muito bem embalado, né? Muito mesmo, a gente já percebe aqui, ó, que vem com muito plástico bolha, já deu para perceber que ele ia vir com plástico bolha, né? Quando eu peguei assim, né, quando ele estava aqui ainda. E é isso aí, cara, vai. Nossa, olha isso aqui, gente, ele veio super bem embalado. Né? E merece, né? Porque, pô, é, é nossa, vai ser bem difícil tirar esse plástico bolha aqui, pessoal. Fazer uma gambiarra aqui, pessoal. Que eu ainda não consegui comprar um tripé novo. É incrível, como que o tripé faz falta aqui. Mas, Indoraptor Studios é assim mesmo, cara. Quem é inscrito no meu canal sabe muito bem do que eu tô falando. Quando se trata de unboxing review de Indoraptor Studios, eu, eu, cara, eu dou meu jeito, né? Dou meu jeito, é, é assim mesmo, só nas gambiarras. E é isso aí, né? Isso aí, é só na gambiarra. Humildade sempre. Vamos lá. Veio com outra parte aqui de plástico bolha. Nossa senhora, vem muito bem embalado pessoal. Incrível. Ah, agora sim. A gente já está conseguindo ver ele aqui. Olha isso aqui. É muito bem embalado. Mais um dia em Dino de No hein? O primeiro foi o Windows Raptor. Agora é esse aqui. E aí. Ufa. Então tá aqui. Consegui tirar. E é isso aí. Então tá aqui, gente. Esse pack maravilhoso. Cara. Tá É muito bonito. Tá aqui, ó. foi vendido por essa loja. Né? E eu comprei na Shopping, pessoal. Eu comprei na Shopping esse Pack. E chegou bem rápido até chegou em três dias, né? Caraca, pessoal, um pack bem incrível. A caixa também é maravilhosa. Olha aqui tá a blue, a beta, né? Vamos ver aqui por trás. Aí, ó, maravilhosa essa caixa. Né? Vem um pouco desgastadinha aqui, né? Mas é normal, coisas do correio, né? não tem problema. E é isso aí, gente. Bora pro unboxing. Então tá aqui, gente, né? Tá na hora do unboxing, né? Já tirei ele da sacola. Tá aqui esse pack aqui que eu nem acredito que eu pague aquele preço, nele, né? Como eu já disse, quando ele chegou no Brasil teve um preço absurdo e poucas pessoas pegou ele, né? Quem pegou mais foi gringo e teve uma galerinha que não se interessou, né? Porque é muito caro pra um pack que vem só, tipo, entre aspas, um dinossauro pequeno, um humano e um carro, né? Mas enfim, tá aqui ele. Cara, é um dos melhores packs, assim. Acho que é o pack principal da Dino Trunkers, né? Porque a Matheus, naqueles versão brinquedo que ela fazia, ela fazia muito com esse Astroce Raptor, né? Da Dino Então, enfim, os Astroce Raptors aí que recentemente, né? Tá tendo muito destaque aí na franquia, principalmente com a Teoria do Caos. Dando pra pensar aí, Teoria do Caos, ninguém imaginou que eles iam roubar a cena e eles roubou, né? E é isso aí. Então tá aqui, gente. Liguei o flash pra vocês verem um pouquinho melhor, né? É, o Astrossiraptor ele fica exatamente aqui em cima, eu pensava que ele ia ficar aqui porque aqui fica uma espação né, fica meio estranho O humano aqui ó, que vem com uma arminha né Eita, olha os versões brinquedos futuros aí O carrinho né, o veículo que é o cara, o, acho que é o principal né, desse esse pack, tanto que ele vem com aquele negócio de destruição que eu vou mostrar pra vocês né? Aqui tá logo de Jurassic World, né? O básico, aqui tá o negocinho da loja Riscado aqui, o nome é conjunto Cherry Smash Trunk Interessante o nome, né? Faz uma referência, né? Com o propósito do, do brinquedo, né? Dino né né? Coisa da Mattel, Jurassic World Aqui tá logo da Dino né? Como eu disse pra vocês, a Dino Mexe muito com esse tipo de controlar Dinossauros, sabe? Porque o Window Raptor também Vem com esse equipamento é, e tá escrito rastreamento incluído. E isso estava na, na caixa do Indoraptor também, né? Então, esse é o propósito da Dinotorca, né? Por isso que o nome, né? Pra quem manja do inglês, sabe, né? O que que significa. Curti essa ideia. É uma linha bem interessante, né? Que lançou até em Indominus, né? Do nada eles lançaram uma Indominus, aquela Indominus lá é bonitona até. Pra aqui se transportar, né? Que é tipo o soldadinho, é né, um mercenário levando o Raptor né? interessante eu acho que o propósito do, do, desse pack é isso né o soldado indo atrás do raptor e levando ele né? pra um quartel sei lá aí já vai na imaginação aí tá aqui escrito ação de esmagamento que é quando se, é, o propósito do boneco é isso aqui né o assassinator pisar e é isso aí tá aqui mostrando os códigos né tá os outros dinossauros da coleção também que são bem interessantes e legal cada um é, tem tipo vou te falando um bioma né que eles vivem entre aspas esse aqui tem um bioma de deserto, né? É isso. Se não me engano, do Windoraptor é o bioma de céu, né? muito bem. Eu não tô com a caixa dele aqui agora. Enfim, gente, caixa bem bonita, né? Tá a blue e a beta, né? E é isso aí. Bem bonitona, né? Todo mundo já conhece as caixas dos Dino Truckers. A gente tirar aqui o Strociraptor, né? Aqui, que é bem fácil. Ele vai cair aqui. Cair. Aí, eu, caiu. Aí, ó, caiu. Aí, o bem bonitão. Não sei se é o mesmo molde do outro, né? Mas eu acho que tem uma certa diferença, né? Na cauda também. Não sei se é o mesmo molde da, do Red, né? Mas vamos ver depois, né? Na aula da review. Tirei esse aqui, pessoal, foi bem difícil ter tirado isso aqui, né? Que é o lac, né? Pra segurar o, o Jeep, né? Porque aqui, se aqui não tiver, o Jeep fica solto no meio da caixa, né? Aí ele tem vida própria, né? Tirar aqui. Nossa, bem complicado isso aqui. Aqui. É. E ainda tem a parte de baixo, né? Que vocês sabem que eu amo tirar dinossauro assim nessa caixa aqui. tem esses negocinho aqui embaixo. Mas eu acho que essa aqui vai ser bem, bem simples, né? Vamos lá. Aí ó, saiu perfeitamente. E tem o tutorialzinho aqui, mas a gente já manja, né? Aí eu já soltou uma parte ali. Ah, tá bem prático, né? Não vou reclamar desse aqui. Aí, ó. Bem prático. Já saiu, já. Aí. De pisão. Interessante. Ele é bem pesadinho até. Agora vamos tirar o humano, né? Que tipo, vai ter que danificar muito a caixa. Aí. Obrigatório danificar a caixa. Pra tirar esse humano. O humano e a arminha dele. Interessante essa arminha. Aí. E o humano aqui, ó. Um mercenário novo, né? Esse mercenário só tem nesse boneco da né? Eu nunca mais, tipo, nunca vi ele em algum outro toy. Daqui também que eu, que eu tenho que ficar a caixa, né? Que esse aqui é o principal pra simular, né? O que tá sendo rastreado ou algo do tipo. Ou sendo controlado. Né? Esse aqui a gente põe nosso Astroce Raptor, assim como tem um desse aqui que a gente coloca no, no Indoraptor, né? E é isso aí, ele vai ficar assim. <laughs> E é isso aí, gente, tirei aqui da caixa, caixa maravilhosa, tive que danificar, infelizmente vou ter que jogar fora, acabou a mamata de guardar caixas, mas é isso aí, gente, bora pra review. Então tá aqui, gente, esse pack maravilhoso do Atrociraptor. agora eu falei zero, né, a galera me cobra muito que eu falo o nome do errado, né. Que é mania, pessoal. Me perdoe. A galera cobra muito isso e fala. Ai, essa parada deu. A é Não é astorci-rato, é a ator -se Agora eu falei certo. Bem, Deixando a resenha de lado. Tá aqui esse pack, gente, maravilhoso, né? Bem bonitinho, né? E é isso aí, gente. Eu vou tentar fazer uma review assim, tipo, falar de todos os detalhes, mas ser bem prévio, né? Pra review não ficar... Tão grande assim, porque eu lembro que eu fiz a review do jeep de 30 anos de Jurassic Park. Tipo, a review ficou 48 minutos e eu fiquei acho que mais de 20 minutos só analisando o jeep, tá ligado? Então, pra review não ser muito longo e, e assim, para vocês não tomar um cafezinho aí pra ficar assistindo a review, eu vou ser bem prévio. Mas é isso aí, review 100% caprichada, sempre né? Em primeiro lugar, trazer o melhor conteúdo para vocês, que esse é meu foco. Enfim, pessoal. É, primeiramente, vamos começar com esse soldadinho. Que eu confesso para vocês, pessoal, quando eu vi assim, quando lançou, eu pensei que era uma personagem feminina, um mercenário feminino, sei lá, uma mercenária. Mas não, aí depois eu vi que é um, realmente um mercenário novo. É, cara, a Matteo nunca utilizou esse mercenário em nenhum outro pack, só nesse. Ele é exclusivo desse pack, tá ligado? E de longe parece que é meio uma mulher, mas enfim, brincadeira da parte aí, eu confundi. Esse mercenário, ele é bem feitinho, até né? O material dele é de um plástico meio diferente comparado, tipo, ao Owen. Assim tá ligado. Ele vem com essa botinha, né? E a coloração é tipo cara, eu não sei falar certo. Essa coloração no flash, ela fica parecendo tipo um meio, sabe, um meio se fala, acho que um verdinho, sabe um verde misturado com uma, não sei, é um uma meio verde, assim, sabe não sei fala muito bem essa cor né, mas é, é uma cor nova, assim, que a Mattel nunca usou em nenhum dos mercenários, o ruim, o problema dele aqui, é que a bota dele é a mesma coloração da carro, sabe, a Matel ficou com uma enorme preguiça, nem o cardaço, tipo, ela pintou é uma enorme preguiça da Mattel, é a mesma coisa, a coloração é, mais uma preguiça aí da Mattel, mas tá tudo bem Desliguei o flash para vocês verem melhor aqui, ó E essa coloração é a mesma coloração da bota, da calça e do boné né? Não sei se foi preguiça da Mattel, mas tá tudo bem né? é, A roupinha dele aqui é tipo, cara, é tipo um negócio de soldado mesmo, tipo mercenário Vem com bastante detalhes, ó, tipo vem uma arminha aqui, ó Vem uns bolsinhos, é tipo um, um soldadinho mesmo, né? Um colete aí, a coloração desse colete marronzinho agora é marrom, né? A roupa que ele tá aqui é azul, né? Da coloração azul, né? Que é tipo meio que uma blusa, um colete. Ele usa óculos escuros, né? Bem radicalzão assim. E assim, pessoal, é um mercenário novo, né? A gente nunca viu esse mercenário assim. E é tipo, ele é exclusivo desse pack. E ele vem com uma arminha, ó, Essa arminha aqui. É interessante, né, cara? A Mattel é rara. a Mattel lançar tipo armas, assim, literalmente uma arma, tipo <laughs> assim um rifle, as coisas, um fuzil, né? Normalmente ela lança aqueles negocinho assim, de choque, né, e etc. Mas agora é uma arma, literalmente uma arma e tá muito bem feitinha, né? Muito bem feitinha essa arminha aqui, é né? muito interessante. Enfim, esse aqui é o mercenário, né? As articulações dele, ele tem articulação aqui, né? O joelho na perna a mesma articulação de quase todos os humanos da Mattel, né? E eu confesso que tipo o material eu já disse para vocês, o material dele é bem diferentão, cara, comparado aos outros humanos da Mattel e é difícil para mover o pescoço dele, é bem durinho. Enfim, é um mercenário aí que não tem nome, né? Eu não sei se tem nome, mas é bem interessante ele. Eu gostei de mudar a arminha dele. Enfim, é um mercenário, né? Muito bem feitinho a Mattel caprichou nesse mercenário aqui comparação dele aqui com o Owen, pessoal, mais ou menos a mesma altura e esse aí, né? Isso aqui que eu coloquei no Owen é do, do Malcolm. Eita, spoiler das próximas produções, né, versão um brinquedo. Ou seja, mesmo molde que os outros do só que o material, se assim, o plástico é diferentão mesmo. Eu achei ele bem diferente. Enfim, de detalhes ele tá cheio de detalhes, principalmente no colete dele, que vem umas arminhas e tudo. Aqui até na calça tem uns bolsinhos. A botinha dele também, até o cardaço. A Matheus só não pintou, né? Mas o cardaço, até o cardaço, tem detalhes, né? A mãozinha dele, muito bem feitinho, né? Um belo mercenário que a Matheus lançou, que só tem nesse pack, creio eu. E, enfim, muito interessante esse mercenário. Vou deixar ele aqui de lado. E é isso aí. E agora, pessoal, vamos falar aqui do Jeep, né? Que esse aqui eu vou ligar o flash para vocês verem com mais detalhes. Esse Jeep aqui, tecnicamente, ele tem essa coloração né, cinza, é, essas faixas azuis, né? E o material de, tipo, dessa coloração parece que é até meio pichado, ele é meio brilhante, ó. Olha só, ele é um azul brilhante, né? Muito interessante, parece que até realmente foi pichado assim, sabe? Enfim, deve ser... Eu tô no mundo da lua aqui, tô brilhando, mas é assim, né? Eu, pessoalmente, tipo, até parece uma coisa pichada, né? então a essa faixa azul tem aqui tem aqui também né e é isso aí e a logo de Jurassic Park né fica aqui né aqui ó. esses carros lembra até os carros de 2015 né e é isso aí a frente dele é bem bonitinha também é tipo um Jeep né literalmente um Jeep é muito bem feitinho cheio de detalhes eu não manjo muito de carro mas pra quem manja né é, me fala nos comentários você tá tipo interessante né enfim Aqui é colado, né, com os adesivos, né, para mostrar o farol e tudo do carro, né? E aqui atrás também, ó, é coladinho, né? E tem a logo de Jurassic World aqui, ó. Isso aqui para vocês é a logo de Jurassic World aqui, tipo, não tem a coloração azulzinha. E aqui que é o propósito, né, de ter, tipo, esse espaço que é para deixar o Astro aqui, como é mostrado na caixa. Enfim, até o retrovisor dele é coladinho, ó muito bem interessante os pneu também muito bem feito aqui atrás né tem até uma parte meio funda aqui nos bancos né cheio de detalhes aqui para quem manja de carro né está vendo que tem realmente bastantes detalhes enfim ele até que é um carrinho grande né ele é interessante esse veículo é bem grandinho por dentro ele também ó, aqui abre ó, abre e fecha e por dentro também é super detalhado. O volante tem um volante e o volante é articulado, cara. Olha isso aí. Olha aqui. O volante é articulado. Né? Tem alguns outros botões, né? tipo ar condicionado, ah, essas coisas no mesmo de carro, mas tem alguns outros botõezinhos ali que uns carros normais têm. Né? Tem a marcha e tudo. Né? Os bancos, né, que aqui a gente pode colocar dois humanos, ó. E os bancos são muito bem feitinho. Eu vou até tentar colocar aqui, ó. Aí, ó, ele fica bonitinho lá e fechar e acabou. Ele pode até ficar aqui com o braço de fora, ó, porque aqui é coisadinho, Cara, dá pra fazer muitas fotos, muitos versões brinquedo, muito interessante, né? E olha só, cara, ele fica muito bem bonitinho aqui, ó. Ó, dá pra ver até ele ali, ó. Tem o vidro aqui também, né, que é um plástico bem firme, né? E aqui não tem o vidro assim, sabe? É livre, né? Lembra até um pouco até os veículos do Jurassic World 2015, como eu já disse, e até os veículos de Jurassic Park 2. Aí a gente pode pôr dois humanos aí, né? Enfim, é muito interessante esse veículo. Tem aqui uma anteninha que eu acho que faz parte daquele negócio, desse aqui, ó, que daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês com mais detalhe, né? Aqui, que é tipo um sinal, né? Acho que recebe um sinal um do outro, né? Por isso que o se rápido fica aqui. Aqui também o material é igual o do Jeep de 30 anos de Jurassic Park. Que pessoal, como eu disse para vocês aqui, ó, eles têm o mesmo comprimento. É literalmente a mesma coisa, né? Aí, ó. E tipo, exceto de altura, né? Que o do 30 anos de Jurassic Park só é um pouco maior por conta do, do Dardinho. Mas enfim, eles têm basicamente o mesmo comprimento. Aqui, ó. Comparação, e esse aqui, como eu disse para vocês, esse aqui é de um material que, tipo, é um é tipo literalmente um adesivo, assim, sabe, é colado. Isso eu reclamei. E aqui o material, é, tipo, pinchado, tipo, é meio até brilhante, sabe. Então, eles são completamente diferentes nesse termo, assim, de sabe, de preencher, assim, o molde, né, do, do brinquedo, né. Enfim, são dois veículos bem bonitos, né? Principalmente os do Park, que, cara, isso aqui é, é nostálgico, né? Tipo, nem né? é um brinquedo antigo, mas dá um nível de nostalgia, porque é especial, né? A Mattel lançou com esse propósito. Mas esse veículo aqui também muito bonitinho, muito bem feito. E, pessoal, ele tem um mecanismo, né? Esse veículo, entre aspas, um mecanismo, que, tipo, tá na caixa e mostra muito que é, tipo, o associador pisa aqui. Olha o que acontece, ó. Ele destrói, né? Tipo, ele já tem uma rachadura aqui, né? No, no capô do, do veículo, né? Tipo, é, é muito bem feitinho. Até lá dentro, deixa eu dar um flash aqui. Aqui, ó, lá dentro, né? Do capô tem até uns detalhes, ó, que tipo ninguém liga para isso aqui, mas quero compartilhar aqui com vocês porque é muito bem feitinho esse veículo, muito bem feitinho mesmo. Enfim, esse mecanismo é muito interessante, né? O bom é que é super prático, né? Tipo você usa ele e depois você pode ó e fica de boa fica bonitinho perfeitinho e é isso aí enfim é um belo veículo né a coloração tecnicamente é bem limitada tipo no veículo todo né porque tipo, é um veículo cara que tipo que tem quantos detalhes possíveis né que é esse cinza com azul né ele também tem muitos adesivos colados ao redor dele né muitos mesmo né? Só não supera o de 30 girassos de que parte Porque o, o, o Jeep todo, o veículo todo é de adesivo, né? Muito interessante esse Jeep Cara, eu gostei pra caramba Eu curti, um dos melhores veículos que a Matel já lançou, viu? Ele é bem bonitão mesmo, pessoal Esse aqui eu curti Veículo muito interessante, né? O material das rodas também é muito bom, né? Tecnicamente eu acho que o mesmo lá do outro veículo né? e, Tipo, ele anda super bem, sabe? Tipo, ó, ele vai de boa, ainda mais se uma criança for brincar com ele é tipo vai mexer assim ó, ele vira bem rápido etc muito interessante muito bem feitinho esse veículo gostei um dos melhores veículos que a Mattel já lançou e eu não sabia que ele, tipo, era, ele era tão bem feitinho assim tá, pessoalmente eu não sabia que ele tinha tantos detalhes assim né ele tem muitos detalhes mesmo já comendo um manjo de carro eu não posso falar muito com vocês aqui sobre isso sobre esse assunto mas tá de boa um belo veículo, achei muito interessante. Achei muito interessante aqui também não ser uma parte tampada, né? Tipo, não ter vidro, essas coisas, entre aspas, né? E tipo, o outro veículo também tem isso aqui, mas é que tipo, é muito aberto, sabe? Aí dá pra ver, tipo, literalmente tudo. Se fosse tratar no veículo de Trindade de Parque, a gente, tipo, tem que olhar, tipo, bem. colocar o olho, assim, literalmente. Mas aqui a gente já dá pra ver de longe, de longe já dá pra ver o, o volante, etc. Muito bem feitinho esse Jeep. E é até um pouco nostálgico. Esse aqui tá muito bem feito, um dos melhores veículos que a Mattel já lançou. Agora bora falar do Astro pessoal, que esse aqui é bonitão, viu? Uma coloração que a gente nunca viu, né? Uma coloração nova, né? Porque a Mattel sempre inventa tá de tacar uma coloração, tipo, nova nos bichos. É uma boa intenção dela, né? Porque, tipo, a galera, tipo, ficava reclamando das colorações dos Spinosaurus e que, tipo... Toda a coloração do Espino seria do Jurassic Park 3 aí, quando vi um novo, igual esse aí que veio um novo A galera falou, nossa, que é bem estranho, né? Porque a galera realmente não tá acostumada, né? Tá acostumada com as coisas que a gente vê no filme Então eu entendo, né? Uma boa intenção da Mattel tipo, tacar umas colorações novas Mas tem algumas figuras que, tipo, a coloração fica nova Que é ruim, fica ruim Tipo, muitos dinos sofreram com isso Mas aqui é deu certo, né? Achei bem bonitão essa coloração Enfim, a coloração central desse raptor é esse creme, né? Um branco meio creme. A coloração dele inteira, do, do corpo, né? A coloração central é essa. Que é muito bem bonitinha, né? Combinou. E, tipo, é, ele é cheio de detalhes, assim, ó. Tipo, ele tem muitas escamas, né? Ele, tecnicamente, eu analisei um pouquinho. Off, ele é o mesmo molde do Astrocyraptor Red lá, né? Que vem com o pacote do do, do pacote de fuga. É a mesma coisa. Né? creio eu que os Astrocyraptors novos que estão lançando é a mesma coisa também o molde principalmente em teoria do caos que vai lançar um verdinho lá é a mesma coisa então a Mateo curtiu esse molde e cara não tem o que reclamar esse é o molde definitivo dos Astrocyraptors e tem que aceitar né mas tipo os detalhes o mesmo detalhes que ele tem é o mesmo detalhe que o outro Astrocerraptor tem mas enfim né é, a coloração combinou muito né é, esse creme e aqui tem uma umas manchinhas aqui negra né uma coloração negra pretinha muito bonita né confesso que eu curtiria mais se fosse até aqui também ó se, tipo fosse uma listra e também se fosse até aqui mas tipo até aqui aqui é o limite que a matheu faz porque ela nunca vai até o final da cauda mas ficou bonita essa coloração negra né apesar de ser bem limitada né ser bem pouquinha tá bem bonitinha né e cara é bonitão combinou e aqui, principalmente, ó, aqui no, no crânio dele, ó, se vocês verem aqui, ó Tá aqui no olho dele, no crânio, né, bem esculpidinho o, o olho também dele é muito bem feito, né, tá muito bem feitinho O olho muito bem pintado, muito bem esculpido E do outro lado também Do outro lado é a mesma coisa, né as, é, as escamas, né, bem esculpido né? E é, o olho dele, como já disse, muito bem feitinho e também tem essa coloração aqui que é avermelhada, né? Que tá aqui nos no braços, né? O braço dele é essa coloração inteirinha. Aqui embaixo da mandíbula, no pescoço dele, lembra até um pouco o coração daquele Alossauro Verde, né? Aqui também no pescoço. Enfim, é muito bem pintadinho assim, sabe? Os dois lados é a mesma coisa. E como eu já disse, não tem muito o que falar dele, porque ele tecnicamente é o mesmo molde, né? Os mesmos detalhes que o outro associado que eu já trouxe review aqui, vai fazer um bom tempo, que foi do em pacote de fuga. Os dentinhos dele, né? É pintadinho, né? Pintadinho. Tem algumas falhas, pelo menos no meu, ó. Veio algumas falhinhas aqui, ó, se vocês verem aqui com mais detalhes. Mas tá tudo bem, né? Não afeta a boniteza desse associato, porque ele é bonitinho, né? Ele é bem bonitinho, né? A língua dele é pintadinha, o céu da boca não é esse creminho, né? mas não tem que falar. É um dinossauro pequeno né? da Mattel. Né? Enfim, muito bem detalhado, né? com essa coloração rosada. Curti pra caramba. Como eu já disse, né? é um belo Astrocyraptor. É o que mais chama a atenção. O charme dele é a coloração. E as articulações, né? é a mesma coisa do outro Astrocyraptor. Né? Ele mexe aqui né? as patas. As garras dele, a garra terrível não é pintada. Nossa, que novidade, hein, Matheus? Esse pack, quando chegou aqui no Brasil, tava 400 reais. Aí você paga, o pessoal que comprou na época, paga 400, 300. Em loja física, tava 320. Aí o cara paga 300 pau pra ver uma socio rápido que não é pintada aqui. É no mínimo triste, né? Dá até um pouco de. dá uma broxada, dá até uma tristeza. No mínimo triste e estranho. Porque a Matheus não faz isso, né, galera? É incrível. Não é pintada, né? Seria bem mais bonitinho se fosse pintada. Mas enfim, como eu já disse, ele tem articulações aqui na perna, na cauda, né? Aqui nos bracinhos dele, né? Ele abre a boquinha, né? Eu confesso que é durinho aqui, é duro essa articulação dele para ele abrir a boca. E ele tem articulação aqui no pescoço também que ele não vira muito bem para ser sincero. Ele só vira até aqui, ó. Ó. E é bem duro também, cara. Ó. muito bem durinho. E ele, ele abaixa e levanta mas ele não levanta muito ele, o limite dele levantar é aqui né? então ele até é bem limitado nesses termos de articulações aqui no pescoço enfim como eu já disse não tem tanta coisa para analisar nesse astrosaur raptor né mas enfim o charme dele é a coloração e aqui o código QR para vocês se quiser escanear eu não vou mostrar aqui para vocês né? porque eu não consigo eu sempre dá um erro mas tá aí o pessoal que quiser escanear no chip da tim né Agora bora fazer aqui uma breve comparação com outros astrociraptors e também com outros dinossauros desse mesmo porte do astrociraptor. Comparação aqui com o Astrociraptor Red, pessoal, que é o mesmo molde desse aqui. Acho que a única diferença aqui que eles têm, parando para pensar, é o chip da tinha, que aqui é fininho e aqui é um pouco mais grosso. Mas o resto é a mesma coisa. Aqui ele de frente. E aí, qual que vocês acham mais bonito, hein, pessoal? Eu gosto muito do Red, cara. Ele, tipo, ele é bem bonitão. Era um astrociraptor. acho que é um dos melhores Astrocyraptors, né? Deveria ter mais destaque e sumiu, em teoria, do carro. Né? Mas esse aqui é muito bonitinho também. Enfim, é o mesmo molde, né? A mesma coisa. Né? Não tenho tanto que falar. As mesmas articulações também. Agora que... Eita, o Red caiu agora com <laughs> um astrociraptor que é completamente diferente, né? Que creio eu não sei o nome desse aqui, pessoal. Eu não manjo muito dos Atrociraptors. Mas me falem aí nos comentários, né? Vocês que me vão ver se vocês manjam da franquia. Porque eu não manjo em termos de Atrociraptor. Eu não manjo, não. Enfim, vocês veem a comparação. Que esse Atrociraptor ele fica naquela mesma pose. Daquele Velociraptor verdinho lá. Né? E tipo, é, até, é o mesmo comprimento, até. É. Não entendo que a Mateu lançou esse Atrociraptor desse jeito. Pô, podia lançar igual o Red, sabe? Só que coloração diferente, enfim. É esse aqui, né? Até o crânio, até o crânio é um pouco parecido, só que desse aqui é um pouco mais achatado. Não sei que é porque ele tá em um ângulo assim, tipo deitado, mas enfim. Uma coisa que eu percebi é que esse aqui ele fica com o dente um pouco de fora, né? Esses aqui não, esses aqui fica fechadinho. Agora, comparando pessoal com o meu velociraptor preferido da Mattel, que é esse aqui de domino, né? Que vem com o Dr. Malcolm e os gafanhotos. Que eu nunca, cara, eu nunca fiz a review, a unboxing review dele, não sei porquê. Me perdoe pra galera que tava esperando. Mas esse aqui, né? Pra quem não sabe, é meu Velociraptor preferido da linha básica, assim, da Mattel, né? Tirando os remons, etc. Ele é muito bonitinho, pessoal. O molde dele é um molde novo, né? O verde também, que eu gosto pra caramba de verde. Né, e ele é muito bem detalhado, cara. Tipo, ele é magnífico esse Velociraptor. É meu preferido da Mattel. O Velociraptor genérico, entre aspas, virou o meu favorito da Mattel. Enfim. Velociraptor também é meu segundo Dino favorito, Para quem não sabe. E, tipo, eles têm a mesma altura. Eu só acho que o Velociraptor é um pouco mais estufado, porque o molde dele é diferente desse aqui. Né? Agora, de comprimento, mesma coisa, não tem o que falar. É, eles tecnicamente compartilham a mesma escala: né? Velociraptor e, e as Raptors da Mattel E é isso aí, pessoal. Esse é Raptor é muito bem feitinho. Gostei, o mesmo molde do outro. Mas é muito bem feito e o charme dele é a coloração. Bonitão esse Atroci raptor muito bonito mesmo. Ele tem até um... tipo, até a cara dele é um pouco diferente dos outros, né? Tem mais uma cara, tipo, mais de ameaçador, sabe? E é isso aí. Muito bem feito esse Astrociraptor, Gostei pra caramba. E ele vem com o rastreamento, né? Que a gente coloca aqui, ó. Vou tentar colocar aqui para vocês. Né? Eu só tô com uma mão. Né? Mas tipo, encaixa direitinho e creio que encaixa até nos outros Astros rápido sabe? E é isso aí. Aí ó. ele fica bem bonitinho com isso, ó. Né? E creio que essa anteninha tem alguma coisa a ver com o CQ do veículo. Tenho quase toda certeza que é isso. Né? E ele fica bonitinho, ó. Cabe, né? Fica bem bonitinho, cabe certinho, né? E é fofo, ele fica até fofinho, né? E tipo, o, esses Dinos né, quase que todos têm isso aqui. Né? O Indoraptor é um exemplo. Né? O Indoraptor é um exemplo. E é isso aí. Né? Muito bem feitinho, muito bonitinho. Né? Agora eu vou fazer uma comparação aqui, principalmente com esse pack aqui, né, para mostrar um pouco melhor, para vocês terem uma noção. Da diferença de dinossauros, assim, da linha básica da Mattel Tipo, pequenos, entre aspas, do porte pequeno, né? Porque o Velociraptor faz parte, assim como o Velociraptor de dinos pequenos da Mattel para vocês terem uma noção aqui com o um dino imenso Isso aqui é enorme Um Apex, né? Que é o gigão O gigantossauro deixa Não, deixar ele aqui Olha a comparação, pessoal, para vocês verem a diferença Olha isso aqui É muito giga, tipo, é um monstro, cara Isso aqui é um monstro, ó você tem uma noção, olha isso, cara. É enorme esse dinossauro é um monstro. Meu xodozinho, né? Esse aqui só perde pro. Não tem recuperação. que dele só perde pro, pro GigaHamond. E eu vou mostrar aqui o. O, o, prop... o propósito, né? De ter isso aqui. O propósito do... do boneco, né? Que é fazer isso aqui, ó. Aí, ó. Quer quebrar, né? Aí, ó. Muito interessante isso, cara. Eu curti o bom é que é bem prático, né? Nossa, o social vai aqui, ó. Pula. Quebrou. Cara, eu nunca vou de primeira, Pera aí. vai, vamos lá. Ai, caraca, eu não vou de primeira, Aí. Aí, agora você assim, tem que ir com força mesmo, porque eu tenho medo de quebrar. Mas isso é o propósito do boneco. Aí ele destrói, vira aqui, mata o carinha. E, cara, é. usa a imaginação, né? Um belo pack, pessoal. Gostei muito. Tô muito feliz que eu consegui adquirir esse pack esse pack aqui é o pack do 17 mil inscritos, né? Tô muito feliz, cara. Muito obrigado mesmo, pessoal. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado da unboxing review desse pack maravilhoso. Foi muito bom compartilhar, né? Mais um unboxing review junto com vocês, né? Como eu já disse, muito obrigado pelos 17 mil inscritos, pessoal. Vocês são incríveis. Muito obrigado mesmo. O sonho de 20k está muito próximo e se Deus quiser, até esse ano a gente consegue bater essa meta, né? Mas focando agora, focando no presente. Muito obrigado pelos 17 mil inscritos, pessoal. Vamos um passo de cada vez. E é isso aí, vocês são incríveis. Espero que tenham gostado da unboxing review desse pack maravilhoso, né? E é isso aí, gente. Nota 10, eu dou uma nota 10 pra esse pack. Ele é perfeitinho, ele não tem defeito, sabe? Tipo, a Matheus fez muito bem feitinho esses três itens que vem nesse pack. E é isso aí, gente. Se vocês acharam uma oportunidade, pelo menos por 200. Cara, 200 até que vai. Ainda vale a pena mais de 200 pra cima, não vale a pena. É que eu acho que já é um preço bem astronômico, né? Mas enfim. Né? Espero que vocês tenham gostado do Box Review. E muito obrigado mais uma vez por 17 mil inscritos. Do Rápido Studio aqui. Até a próxima, pessoal. Falou!